Olá, tudo bem? Essa semana eu estou falando sobre vermífugo para gato filhote. E eu já falei como é que você faz para escolher um bom vermífugo para o gatinho, logo nos primeiros dias de vida dele. Como você faz para calcular a dose do vermífugo. E nesse vídeo a gente vai falar sobre como você vai fazer para dar esse vermífugo para a gata, quando o gatinho está com a mãe. Sou Vânia de Paula, médica veterinária do Pet Vida Saudável. É muito importante você dar o vermífugo para a mãe também, senão não vai estar completo. Passa através do leite dela para ele. E quando ele ainda está dentro do útero, alguns vermes passam pela placenta mesmo. Então você precisa dar o vermífugo para ela. Só que tem o tempo certo que ela pode tomar, né? Então é isso que eu quero explicar para você. Quando você pode dar o vermífugo para a gata? Então, vamos assistir o vídeo? Um vermífugo para a gata prenha, quando dar? Só pode ser dado vermífugo para a gatinha quando ela está prenha no final da gestação, em torno de 10 dias antes do parto. É muito importante que seja dado na época certa. Para você saber quando são esses 10 dias antes do parto, você precisa pelo menos fazer um exame na gatinha, né? Um ultrassom para direcionar direitinho. Por isso tem que passar com ela no veterinário para ele encaminhar para um exame para você saber a época certa de você dar o vermífugo para ela. Não pode ser dado antes, corre risco de até perder os bebês. A gestação da gata, só para lembrar, né, dura entre 63 e 67 dias. Então, certo, você levar a gatinha até o veterinário para você saber o período certo, esses 10 dias aqui, para que você possa dar o vermífugo na hora certa. Nessa fase aqui, ocorre uma alteração hormonal, porque está perto do parto, aí muda os hormônios porque está chegando a hora de nascer os bebês, né? Então, aquele cisto dos vermes que ficam alojados assim na musculatura, como ocorre a alteração hormonal, ele se transforma em larva. Essas larvas se encaminham para o intestino. E ali, você dando vermífugo nessa fase, o vermífugo consegue eliminar os vermes. Eles vão ser expelidos pelas fezes e não vão passar para os bebês. Por isso a importância de você dar o vermífugo antes do parto, mas tem que saber a época certinha, para que não traga nenhum problema na gestação. E quando a gatinha está amamentando? Quando os filhotes já tiver nascido e ela estiver amamentando, ela só vai poder receber o vermífugo a partir de 15 dias após o parto. Para você ver que é ao mesmo tempo que o gatinho pode receber a primeira dose, a partir de 15 dias. Então, dependendo do vermífugo, pode ser com 21 dias, só sob orientação do veterinário. O sistema de vermifugação da gata amamentando pode começar a dar a primeira dose entre 15 e 21 dias após o parto. A segunda dose você vai ter que dar 15 dias depois que ela recebeu a primeira dose. E depois pode ser dado uma vez por mês. Então foi o que eu falei, né? O filhote deve receber o vermífugo junto com a mãe, só assim a vermifugação terá sucesso. Então quando você dá para ela, ele precisa receber junto, durante todo o período que ele estiver sendo amamentado, tá? Então é uma dose, ele vai tomar duas doses. Se o veterinário que examina a sua gatinha achar necessário uma terceira dose, fica sob critério dele. Então o que que acontece, né? Nem todos os vermífugos podem ser dados para gata prenha e gata amamentando. Então tem que tomar muito cuidado. Na bula, você vai encontrar aqui nessa parte, ó, posologia, tem que estar escrito fêmeas antes de serem cobertas e 10 dias antes do parto. Na bula está indicando, ó, só pode ser dado para fêmeas antes de serem cobertas, né, antes de cruzar, e 10 dias antes do parto. Senão não pode dar. Então está escrito aqui, tem que seguir direitinho. É isso aí, gente. É muito importante a gatinha tomar o vermífugo também. E depois, ela tem que tomar por toda a vida dela. Você não tem que dar só naquele momento e parar depois. A verminose é transmissível para a gente também e causa doença séria no homem, no ser humano. Então, a gente tem que continuar cuidando deles para que eles não tenham a doença. Cada vez mais os gatinhos vivem dentro de casa, dormem na cama, no sofá, e quando você vê, você pode pegar a mesma doença. Então, tem que cuidar direitinho. Espero que você tenha gostado do vídeo, que o vídeo tenha te ajudado. Se você ficou com alguma dúvida, escreve nos comentários, que o que eu puder esclarecer, eu vou esclarecer com o maior prazer. Eu fiz um guia. E eu quero que você baixe o guia, fique guardado com você, para qualquer dúvida você acessar e olhar direitinho. E muito obrigada pela atenção.